Fala aí, galera! Pi, vem monstro, vídeo novo se iniciando. Nesse vídeo vai ser para trocar uma ideia com vocês de como que eu perdi a minha timidez. É, timidez, né? Olha lá. Tô aqui, mas a minha noiva, Daniele, se apresenta aí pra galera, Oi, geral. gente. Só? Então tá. Meu bíceps. Aqui nas câmeras não vai dar um beijo no meu bíceps, né, amor? Não, Ah, que é isso, não, velho? sai fora. Shapeado, shapeado. Então tá, qual que é a pegada, né? E assim, eu creio, né, que particularmente esse trem de timidez, normalmente tem pessoas que já é assim, sabe? Tímido, um pouco na dela. Isso eu acho que não quer dizer de, ah, não, a pessoa que não é tímida é aquela pessoa que é, sei lá, chega de qualquer jeito, em qualquer, Introvertido. qualquer lugar, qualquer conversa, já chega chegando. Não, entendeu? Não, acho que não é assim. Porque a pessoa ela pode ser, como eu falo, extrovertida, uma pessoa que não é tímida, e realmente, tipo, sei lá, chega em uma conversa e não é aquelas pessoas que realmente sente a vontade de conversar qualquer coisa. Eu acho que isso parte da pessoa, da criação também, né, não, amor? Entendeu? Que já aconteceu bastante de eu trocar ideia em algum grupo que tá falando lá, sei lá, entendeu? De conversas um pouco mais pesada, que eu não me sentia, como eu vou falar, confortável no meio, sabe? Então eu ficava um pouco ali meio que, né? Ah, tá, não, pois é, entendeu? Aí dava aquela impressão que eu era tímido, mas não, entendeu? Eu só não tava curtindo, né, o nível que tava indo a conversa. Isso acontece também. Mas bora lá, né? Nós estamos falando aqui agora de timidez, pessoas aí que muitas das vezes não conseguem, sei lá, entendeu? Ligar a câmera aqui, gravar um vídeo, pessoa que não consegue, sacar a camiseta, sair na rua aí causando. Mas aí já é demais, né? Aí já é demais, já é outro nível. Mas bora lá, galera. Então tá. Eu sempre fui tímido, ainda sou, porém, né? Eu venho trabalhando em mim mesmo, na minha imagem. E melhorei bastante, galera. Melhorei pra caramba, né? Por mais que a Daniele, ela fala, pô, velho, como é que você chegou em mim no meio da academia lá? Cara, só pra vocês terem uma noção, foi um jogo de cintura, entendeu? Eu sempre venho trabalhando isso. Assim, eu sabia que eu podia, né, levar um fora, um não, e acabei levando, mas eu subi, dar a volta por cima ali na conversa, né? Mas assim, eu sabia, cara, eu tenho que ir, entendeu? Tipo, não, eu já tenho, eu quero sim, e se eu não for, eu nunca vou saber se realmente vou ter o sim, né? Então é aquela coisa, se realmente você quer alguma coisa, você tem que passar por cima. Por exemplo, vamos lá. No começo era bem mais travadão em relação às câmeras, de ligar a câmera aqui, gravar, entrevistar as pessoas. Muitas das vezes elas me perguntam, cara, você grava bem demais, você conversa, você tem um bom diálogo, como é que você faz? Cara, isso vem foi um trabalho de muito tempo, né? Então o que acontece? Uma técnica que eu faço é o seguinte: por exemplo, as pessoas clicam em um vídeo, as pessoas já estão lá na plateia sentada, né, para assistir, sei lá, uma palestra, alguém falar qualquer coisa, ela não tá esperando alguém que vai gaguejar, alguém que não vai saber o que vai falar. Então você for fazer algo do tipo, você tem que controlar, né? Se você vai falar sobre algo, você estude sobre aquilo, né, não, amor? Você tem que ter um conhecimento, não adianta você muitas das vezes querer falar algo que você não sabe, você não tem conhecimento. Isso pode ser qualquer pessoa, até pessoa que tem um bom conhecimento, for falar de algo que não sabe, né? Cara, vai gaguejar, não vai saber o que falar, entendeu? E é isso, não dá certo. Então eu trabalho na minha cabeça que vocês que tá aí atrás da câmera, né, por exemplo, cara, não tá clicando no vídeo esperando que eu vou gaguejar, que eu vou fazer um péssimo papel aqui. Tá ligando a câmera esperando um bom conhecimento, entendeu? Um bom diálogo. Então, cara, deixa eu me colocar no lugar. Beleza, tô no controle, tô no poder, entendeu? E é mais ou menos essa pegada. Quando eu gravo entrevistando outras pessoas, também não é diferente. Cara, eu vou fazer as perguntas e, querendo ou não, a pressão vai estar praticamente para as outras pessoas. Então, eu vou fazer uma pergunta e vou jogar para outra pessoa. E é normal as pessoas se sentir um pouco pressionada quando ela tá em outro ambiente, em outro canal, de outra pessoa que ela nem conhece, aquela pressão do que as pessoas vão achar. Isso acontece, já aconteceu comigo uma vez. Sei lá, de um cara, né, tá comigo lá, beleza, tem um canal que começou no YouTube, nem tinha muitos, na verdade, seguidores. Cara, começou a me gravar e, cara, eu fiquei meio, pô, sem saber o que falar, travada ali, sabe? E isso acontece porque, uma, eu não sei o que falar, o que ele quer que eu fala, não sei também o que ele vai perguntar para mim. Pode ser que ele pergunte uma coisa que eu
não sei te responder aqui na hora. Então você fica pensando muito, muita coisa na cabeça, entendeu? Então você fica meio travado, meio sem saber o que fazer. Mas isso você vai lidando, mantenha a calma, entendeu? Tranquilo. É, tenta saber contornar um pouco a conversa, entendeu? Enquanto isso você vai pensando na cabeça o que falar. Mas sei lá, fica tranquilo, entendeu? Você tem que pensar que, pô, você tá gravando aqui, é um celular, outras pessoas vão ver? Vai, mas ela não tá esperando que você vai fazer um péssimo papel, entendeu? Então relaxa, fica tranquilo. Né? Inclusive foi muito trabalhoso trazer minha noiva, sabe? Em altos vídeos aqui no canal, né? Realmente ela travava pra caramba. Hoje ainda, mas ela tá bem melhor. Né? Como é que era, amor? Como é que você sente, por exemplo, aqui na câmera? É aquela pressão do julgamento real das pessoas? Com certeza, é o que mais pesa na cabeça, né? É o que as pessoas vão achar. É, nossa, por exemplo, em frente às câmeras eu tenho um problema de dialogar, né? Então eu travo, eu não sei o que falar, eu esqueço palavras, então eu fico com aquela sensação de que as pessoas vão me achar burra, ou sei lá, essa sensação, sabe? E querendo ou não, esse nervosismo que a gente tem, essa timidez, é um pouco disso, sabe? É o que a pessoa vai achar, é o que as pessoas vão achar da gente. E eu acho que é muito isso o nosso ponto, o nosso foco, entendeu? Então acho que se a gente melhorando isso, a gente pensando mais na gente, esquecendo mais o que os outros acham a respeito da gente, eu acho que a gente melhora muito, muito nisso, assim, nesse aspecto de timidez, essas coisas assim, sabe? Não, com certeza. Eu acho que a gente começar a trabalhar na gente, né? Uhum. Focar na gente mesmo. A gente melhora pra gente e melhora, querendo ou não, pras outras pessoas. Vamos lá, a gente pensa muito no que as pessoas vão achar. Então a gente já começa aqui já querendo agradar a vocês. Um exemplo, outras pessoas. Então, é tão difícil você agradar as outras pessoas, igual fala, nem né, Deus nem agradou, Jesus agradou, nem Jesus agradou, então quem dirá a nós? Beleza, já começa por aí. E até você sendo, querendo ou não, cara, fenomenal aqui, vai aparecer um invejoso que vai te criticar aí do outro lado, e você não vai entender o porquê. Então é por isso, cara, que é... Não é certo você ficar, sei lá, se comparando, você querer, sei lá, ser perfeito pra outra pessoa, porque dificilmente você vai agradar. Tenta ser o melhor pra você, tenta se sentir bem falando alguma coisa, entendeu? Dialogando. Se você não sabe, não fala sobre, passa a bola. E é mais ou menos essa pegada aqui, né? Que agradar as outras pessoas é difícil. E muitas das vezes, se você pegar os comentários negativos e levar pra você, cara, aí é ruim. Por quê? Fica aquela coisa, cara, eu não sou assim, eu não sou isso que a pessoa tá escrevendo, mas tá ali se remoendo, se matando, entendeu? Por causa da conversa da outra pessoa. Encaixa naquilo, né? Por exemplo, a pessoa tem uma opinião sobre mim e eu não tenho um psicológico tão forte pra lidar em cima disso, né? Pra lidar com isso. Então você acaba se moldando naquele pensamento ali daquela pessoa, entendeu? Então muitas vezes é isso que acontece. Por exemplo, eu tenho medo de que vocês aí me interpretem como burra, né? Por eu ter essa dificuldade de falar, de me comunicar, expressar. E quando eu não controlo meu psicológico em relação a isso, eu acabo que me moldo nesse pensamento que eu tenho, né? De que as pessoas vão me achar burra, isso e aquilo. E é isso que acontecia comigo antigamente. Por isso que eu tinha... Como que se diz? Ai, que tá vendo? Aí, normal, eu vou perdendo, galera, as palavras. Não, não adianta, eu fico muito nervosa, gente. Normal, muito galera. Nervosa. Isso aqui é um vídeo, entendeu? Foi ao direto, vivo, sem ao corte, vivo. Ao vivo, entendeu? É isso que é a naturalidade. Com todos, entendeu? Os problemas aqui, ó. Beleza. Nervosismo, falta de comunicação, diálogo, essas coisas. Falhas, né, na verdade. É isso que acontece, gente. Beleza, vamos lá, né? Eu quero falar um pouco aí também, né? Um pouco mais resumido, um pouco de como foi pra mim chegar nela. Mesmo eu sabendo, né, que, por exemplo, eu poderia levar um não, um fora. Cara, beleza, eu tinha que me colocar no meu lugar, falar assim, não, beleza, o não eu já tenho. Então, eu fui trabalhando praticamente o melhor jeito de eu chegar nela. Então, galera, até isso eu tava, né, calculando ali, planejando... Né? Ai. Beleza, porque acontece muito, por exemplo, eu trabalho em uma academia, então eu já tô por dentro praticamente de, sei lá, 90% do que acontece lá dentro. E eu sei mais ou menos a maioria como os homens lidam dessa forma, né? E a maioria é, pô, você viu aquela menina lá, pô, é gata, gostosa, pô, caraca, velho, vou chegar nela, vou chegar, pô, velho, é linda, pá, isso aqui. Aí ao mesmo tempo, daqui 2 segundos já tá olhando outra, barulhando outra da mesma forma, desse modelo, normal.
Homem. Cara, no meu caso, eu sou um cara um pouco mais quieto, mais calado, entendeu? Pô, olhei, bonita, pá, pô, legal, entendeu? Olhava. É. Né? Olhava, olhava passado. Olhava, galera, entendeu? Beleza. Caralho, onde eu tava? Então tá, e aí é essa pegada. Então, tipo assim, eu vou só calculando. Pô, eu agradei, gostei. Então eu já vou matutando aqui, entendeu? Então foi no caso dela. Então, pô, não falava pra ninguém, entendeu? Porque senão, pô, eu tô afim, eu tô interessado, eu vou ficar, né? Pô, o que você achou? Pá, menina gata, né? Não, parceiro, se você gostou de alguém, achou interessante, entendeu? Guarda pra você, vai matutando ali, vai estudando a pessoa, entendeu? E foi isso, eu tava estudando ela, já tinha uns tempos que eu tava querendo chegar, mas só trabalhando, entendeu? Aí teve um dia que eu tava na academia, né? Ela sempre ia treinar em volta das 6 horas da tarde, não era? Não, 3. À tarde? Uhum, beleza, então assim. Era um horário que eu trombava com ela na academia. Nem nesse dia eu tava treinando perna. E falei, cara, eu vou achar um meio de eu pedir pra revezar com ela em algum aparelho, né? Ela tava treinando perna lá no agachamento lá, com 100, 150 de cada lado, não era não? Você? Não, tava com a carinha legal. Não, gente. Tava com a carinha legal. E aí ela tava lá, né, na outra cadeira flexora. É, tava na flexora. Tava lá, eu achei que ela tava treinando, ela tava morgando lá, entendeu? Falei, treinando que é bom nada. Aí eu pedi pra revezar. Meu Deus, cara. Só que aí ela pegou e falou que não tava treinando, ficou até sem jeito. Aí mesmo assim, eu peguei e tive que treinar. Treinei lá. Aí, pô, eu falei, ela vai embora, eu não vou conversar com ela. Ela tava lá no bebedouro. Eu falei, não, chega, eu vou chegar nela. Né, na cara dura mesmo. Aí eu cheguei nela, né? E foi o que? Eu perguntei pra você, né? É porque assim, eu tinha visto ela em frente a uns predinhos aqui perto de casa. E falei, cara, você mora lá naquele predinho? Pá, não, bacana. Porque assim, meus pais tinham feito a inscrição pra ver se era aprovado, né? Pra poder morar lá nos predinhos. Porém, não foi, né? Eu achei já como é que eu falo? Eu entendi o que ele tinha falado. É, então tipo assim, eu achei um meio de trocar ideia com ela. Então vocês têm que achar um meio de trocar ideia com ela. Ah, eu te vi, sei lá, em frente a tal local. Pô, eu corto o cabelo lá naquela barbearia, top demais. Mas aí, você mora lá perto, entendeu? Você tem que achar um meio pra trocar uma ideia. E foi isso que eu fiz, entendeu? Cheguei lá, aí do nada, falou, não, eu não... Você falou o quê? Que não mora. Não moro. Falou que não mora, tipo assim, curto e grosso, pô, pronto. Eu fiquei sem, né, o que falar. Pô, pronto, ela não mora lá, o que que eu vou falar agora? Aí, tá, não, então tá, beleza, né? É, aí, pronto, aí foi do nada, né? Eu peguei e perguntei, ver se ela tinha um WhatsApp, não foi? Se ela tinha um WhatsApp, ela falou, não, pra quê? Não foi? Não, falei assim, mas por quê? É, mas porque, por quê? Gente, não, deixa eu me explicar, porque... nossa, eu tenho um morro de vergonha disso. É porque quando ele me perguntou se eu morava ou conhecia... É, se você morava nos predinhos. Se eu morava nos predinhos, eu achei que ele queria o meu número pra conversar sobre alguma coisa referente a isso. E eu não entendi muito bem por quê. Aí eu só perguntei, mas pra quê? Só que aí ele levou pra aquela coisa assim de... Nossa, será que ela tem namorado? Será que ela não quer me passar? Está sendo um fora? Porque realmente esse era o impasse dele, né? Ele tava morrendo de medo de levar um fora, né? Um não... E aí ele interpretou dessa forma, mas acabou que no final tudo deu certo, né? Deu tanto certo que nós tá aqui até hoje, né, amor? É, você achou que eu tava querendo o seu número pra conversar sobre os predinhos? É, porque naquele tempo ainda tava vendendo, né? Aí você fica tipo assim, gente, mas será que eu tá querendo meu número pra conversar disso? Eu não moro lá, eu não sei nada a respeito daquilo ali. E foi isso, sabe? Eu, tipo, interpretei muito errado ele também, só que aí no final deu tudo certo. Pois é, e eu pedi o número dela realmente pra poder trocar ideia com ela, entendeu? Conhecer ela, tipo, do nada. E ela falou, né, mas pra quê? E eu fiquei sem chão. Eu falei, não, vamos fazer o seguinte, pega meu número, depois você me chama lá no WhatsApp, né? Eu tô vendo que você tá um pouco pressionada, não foi? Foi. Foi desse jeito. Então, tipo, eu tirei aquele peso, né? Então, tipo assim, em vez de eu pegar o número dela, eu falei, não, pega o meu número, que aí ela já não sentia tanto aquela pressão. Então ela me chamava quando ela sentisse vontade. Beleza. E aí eu, né, depois eu passei meu número pra ela, beleza. E eu falei, caraca, velho, ela não vai me chamar. E aí só sei que depois demorou, aí ela me chamou, foi o maior trampo, entendeu? Tudo pra acontecer foi tudo demorado, tipo assim. Foi. Mas aconteceu, acho que quando era pra acontecer, né? Aí foi isso, galera. Então hoje em dia também, né, pra poder sair na rua aí sem camisa... Gravando um vídeo, as pessoas, pô, velho, que vergonha alheia. Claro que muitas das vezes o meu shape não tá decente, não tá à altura pra fazer esse tipo de vídeo. Porém, cara, eu levo naquela pegada também de ser feliz, fazer aquilo que você gosta, entendeu? Então você tem que pensar
Se você tem muitas das vezes vontade de fazer alguma coisa, cara, faça, seja feliz, entendeu? Você estando bem, estando com o shape mais foda do mundo, vai ter pessoas falando mal de você. É, que vergonha alheia. Vai ter, tá se acha demais. É, vai ter. Então, gente, cara... Sempre tem. Entendeu? Eu sou um cara que treino, gosto, né, do esporte, da musculação, de fazer isso. Então, cara, deu vontade de fazer um vídeo sacando a camiseta, tirando a peita... Cara, eu faço, entendeu? Gravo pra vocês aí, entendeu? Que seja passando vergonha ou não. Mas é isso aí, galera. Seja feliz, faz aquilo que você gosta. Mas, claro, sempre buscando melhorar o shape pra cada dia tá melhor e também passar um pouco de motivação, porque senão fica zoado. Mas é isso aí, galera. Esse foi o vídeo, entendeu? Conversando um pouco com vocês sobre como eu perdi a minha timidez. Ou melhorou. Eu sou um cara tímido, igual eu falei pra vocês. A timidez não quer dizer que é a pessoa que faz o que quer... conversa qualquer assunto, não, entendeu? Muitas das vezes você já nasce assim, uma pessoa um pouco mais quieta na dela, entendeu? Um pouco mais reservada, esse era o nome que eu tava querendo pegar. A gente nunca perde 100%, a gente melhora, né? A gente vai melhorando cada vez mais. Pois é, galera, esse aí foi o vídeo, entendeu? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, né? O link tá na descrição, chega lá. Direto eu tô postando stories, pra quem não sabe aí, eu trabalho, né, na academia. Então, direto eu tô postando stories lá. E é isso, então uma parte da minha vida tá lá no Instagram também. E é isso aí, galera. Então, até a próxima. Partiu. Tchau.